wasn't saved by the blood. Você não foi salvo pelo sangue. You're kept saved by the blood. Você é mantido salvo pelo sangue. But you were saved by grace. Mas você foi salvo pela graça. Through faith, believing it. Através da fé, crendo nisto. God knocked at your heart because he predestinated you. Deus bateu na porta do seu coração porque ele o predestinou. You looked up and believed it, accepted it. Você olhou para cima e creu, aceitou. Now the blood makes an atonement for your sins. Agora o sangue faz uma expiação pelos seus pecados. Remember, I said, lembre-se, eu disse, God does not condemn a sinner for sinning. Deus não condena um pecador por pecar. He's a sinner to begin with. Ele é um pecador para começar. He condemns a Christian for sinning. Ele condena um cristão por pecar. And then because he has condemned, e então, porque ele o condenou, Christ took our condemnation. Cristo levou a nossa condenação. So there's no condemnation to them which are in Christ Jesus. Assim, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. That walk not after the flesh, but after the Spirit. Que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Amen. And if you do anything wrong, it isn't will. Se você fizer algo errado, não é voluntariamente. You don't sin willfully. Você não peca voluntariamente. A man that sins willfully. Um homem que peca voluntariamente. He goes out willfully, sins never come into that body yet. Sai e peca voluntariamente, nunca entrou naquele corpo. But a man that's once in there, he's dead. Mas um homem que uma vez esteja aí dentro, está morto. And his life is hidden God through Christ. E sua vida está escondida em Deus, através de Cristo. Sealed by the Holy Ghost. Selado pelo Espírito Santo. And the devil can't even find him. E o diabo nem mesmo pode encontrá-lo. He's so far back in there. Tão profundo ele está aí dentro. He'll have to come out there before the devil can ever get him. Ele terá que sair daí antes do diabo poder pegá-lo. For you are dead. Porque já estáis mortos. Amen.